Você conhece o avião mais esquisito do mundo? O C-130K Hércules, apelidado de Snoopy. Fabricado para a Força Aérea Real Britânica. O C-130K XV-208 Snoopy foi modificado para realizar missões de reconhecimento meteorológico. Para isto, a aeronave recebeu uma instrumentação nova, sendo a mais notável uma enorme sonda listrada no nariz, deixando parecido com um mosquito da dengue, usada para capturar amostras atmosféricas. O radar original foi movido para o topo da cabine, deixando o avião ainda mais estranho.